Humanário. Quando Blythe acordou, havia algo errado. Ela não podia explicar. Ela veio nos ouvir falar então, mas tudo foi em vão. Porque ela não nos ouviu, Russell. Russell, por que não quer nos ouvir? Humanário, seja também humanário. A temperatura deve estar mais quente. Vamos curar esta menina aqui. Está doente. Não pare até ela nos ouvir. Vamos falar até cansar. Examine o joelho e o ouvido. Está vendo alguma coisa errada? É só gritar pra uma polícia. Ela pode ouvir. Talvez eu toque esse gong. Porque ela não nos ouviu, Brasil. Seu porque não quer nos ouvir. Humanário, seja também humanário. A temperatura dela está mais quente. Vamos curar esta menina aqui. Está doente. Porque ela não nos ouviu, Brasil. Pro seu porque não quer nos ouvir. Porque ela não nos ouviu. Para saber mais sobre os pets da Littlest Pet Shop, acesse littlestpetshop.com.